تو اسطو في المركار قلت المركار جوي João, João, é tua, João. Está finito, está certo, está certo. Vai, vai, vai. Cuidado, João, tira-lhe, tira-lhe. Tira a assistência, tira a assistência. É bom, para ele mostrar. Bora. É o meu passe. Cuidado, Núria. Cuidado, Núria. Bora, bora, bora. Troca! Núria, fala. Vai, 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 vai. Fala. Não nos anima, malta. Vamos, sem perder a malta. Vamos. Quem? A Núria. Pá, nem estou a perceber porquê. Porquê? Isso! Eu tenho boa dificuldade. Número 3. É. Bem, Érica. Tua, João! João, solta a bola! Isso! António, sai! Ah, tá bom, deixa eu ver. Ah, saiu para não. Lança! Isso! Vai, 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 já, vai, já. Cuidado, longa! Vai, João! Não conseguimos gravar, António, desculpa. Acontece? Não tanto. Estou com um comichão na cara. Lado! Salto, salto, malta! Vem, Manel! Falem! Fala! Núria, bora lá! 4 minutos! Isso, bora aí! Vamos! Vai tentar, Érica! É isso mesmo! Bora! Avançar, é? Vem, João! Vem, vem, vem! Vem, vem, João! Vem, João! Vem, João! Vou passar! 3-1. Bora lá, malta! Vamos a 2! Longa, longa! Longa! Quatro,
saída já não se mexem, coitado. Não. Poder. Já o 12º segundo jogo delas. Já morreram. O tempo inteiro, no fundo. Ah, e o João faz tantas vezes isso. Bora, bora, Núria. Tu vais ter esperto? Já. Bora, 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 João. Bem, penalti, isso, bem, Núria. Bem, Núria. Penalti, és tu, Núria. Núria, bora. Bora. Núria, acerta, acerta. Não acerta, não acerta. Não. Outra vez! Lança! Ainda bem que não lançaste, Leitão! Era frutar mais! Pá, era que eu estava comendo também o... Não! Ah, é! Lança! Eu já meti, já tive assim isso por acaso, mas. Não tenho neto. Pé. Não tenho neto. Estão a atacar, malta! Não dá. Manel! Lança! Ainda não lançaste! Olga! Gol! A tua câmera também dá para fazer. Agora, Manel! Mas é isso, é porque vocês não tinham o serviço ativado no canal do YouTube. Vai entrar, Manel, agora! Cuidado, malta! Cuidado, meninas! Troca, bem! Boa troca! Ah, mas assim os vídeos também saem com a melhor qualidade. Vem! Lança! Bora! A bola estava com o lado. Foi contra ele. Vem, João! Defende, bora, defende, malta! Defende!